tênis originalmente eram feitos com a carapaça de tatu. Tem um brother nosso que apresentou o formato mesmo pra gente, era o dele é com tatuzinho mesmo ainda. Tá zoando, cara. É, pô, feito carapaça de tatu. É mesmo. Isso aqui você conseguiu comprar na Bolívia? Ou tem aqui no Brasil? Esse aqui é do Luca, o baixista da gente, ele comprou no Peru. Na parte C, deixa eu dar uma volta. Tá. A gente vai fazer, ouvir o que o Mimi tá fazendo pra ver se eu não sou. Aí, posso. Só pra ouvir que eu tô tocando, que eu tô dando umas pausas aqui. Sinais e esquinas, te vejo por aí. Sinais e esquinas. Sinais e esquinas, te vejo por acaso. Entre nós, um hiato preenchido em seu espaço. Sombra da sua forma.
pertinho. É. Yeah. Bem pertinho. Essa foi boa, mano. Por aí, olhando pra baixo, sem alma e nem cor, faltando pedaço. Ela apareceu.